Feliz que queira fazer a fusão. É a primeira vez que você me diz isso. Cala essa boca. Eu acho essa ideia perfeita, Vegeta. Fusão! Jogando Dragon Ball Fighters Online, conferindo um novo personagem de DLC, o Gogeta Super Saiyajin 4, que é um personagem do anime do Dragon Ball GT. Então, confira o vídeo até o final. Bora pro vídeo! Vem. Eu tô bem com o Gogeta pra poder matar você. Eita! Meu, tem que esperar ele terminar aqui o combo dele pra poder continuar aqui. Não! Quase que mata o meu Gogeta, eu nem usei direito! Tá aqui pro Goku Instinto Superior. Meu, são só os apelões, gente, que eu peguei. Ai, para de defender. O cara defende bem. Toma. Quase que matou meu Gogeta. Toma na sua cara. Vai! Tá, esse cara defende, viu? Tá acostumado a jogar esse jogo. Vai. Chega. Vai. Meu, agora você morre. Ó. Meu, com todo aquele poder, não tinha morrido. Toma, segura essa. Ó. Bom desse jogo é que você pode fazer vários combos, batendo em cima, embaixo. Vai. Toma! Já chama amigo pra ajudar. Meu, é muita apelação, eu sei, mas tem que ser assim. Dá um jeito. Não! Ah. Toma! Ó. Oh. Chega de defender, agora você morre.
o melhor, sempre vence. Vamos para a revanche. Toma. Tá vendo? O cara sabe defender em cima, embaixo. Mas também se ele não defender, dá nisso. Toma. Agora você vai ver. Você me matou. Você e a sua gangue. Ah! Bem não. Eita! Só esperando pra matar o meu Gogeta. Eita! Dó de personagem, acho que mata o meu bichinho. Toma! Baby atacando. Eita! Vai! Muita atenção aqui, gente. Não vou errar aqui não, senão eu vou perder. Agora vou te golpear mais devagar pra você poder ver com calma. Venha! Ai, segura essa! Eita, preu! Meu, vocês já estão morrendo. Tchau. Ah! Ah, meu amigo, falta muito pra você ganhar. Tchau! Toma! Agora você vai ver. Peguei o jeito aqui. Agora, tchau, amigo. Já era. Gogeta. E é isso aí! Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e amigas. Obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Comentem. Então, até o próximo vídeo. Tchau!